Foi eliminado. Um presente das trocas da matança. Seu aliado está decorando o fundo do mar. Vá para as profundezas. Não faço a menor ideia do que isso. Resolveu o problema. Nem vale um caixão. Não será o último corpo a cair. Aliado foi eliminado. Parece que eles gostam de morrer. Bom demais para eles. Seu aliado conseguiu matar dois. Neutralizado. Tá bom.
Double kill, inimigo! O inimigo foi eliminado! Você colocou o índice no lugar certo! Torre destruída! Que bela refeição para os tubarões! Killing spree, inimigo! Killing spree! Todas as coisas têm um fim. Seu aliado perdeu as tripas. Você foi estripado. Neutralizado. O inimigo está enfurecido. Neutralizado. A maré sempre vira. Neutralizado! Seu aliado foi eliminado! Um presente das tocas da matança! Torre destruída! Dois homens ao mar! Deixe seu nome neles! Inibidor destruído! Seu aliado foi eliminado.
Todas as coisas têm um fim. Seu aliado virou comida de peixe. Vá para as profundezas. Seu aliado perdeu as tripas. Vá beber um pouco da fonte. Pegando embalo. Que bela refeição para os tubarões. Um inimigo está implacável. Nem falem num caixão. Neutralizado. A maré sempre vira. Double kill, aliado. Um inimigo está invencível. Neutralizado. Não será o último corpo a cair. Todas as coisas têm um fim. Neutralizado. Double kill inimigo. O inibidor inimigo ressurgirá em breve. Seu aliado foi eliminado. Seu aliado foi eliminado. Foi um fim bom demais para eles. Inibidor destruído. A maré sempre vira. Vá para as profundezas. Torre destruída. Seu aliado foi eliminado. Neutralizado. Neutralizado.
seu aliado virou comida de peixe. Vitória! Esta cidade é sua!